Oi, pessoal! O vídeo-aula de hoje é de um lindo porta-papel higiênico de crochê. O modelo dele é desse square de tulipa. É um modelo bem chique e não é difícil de fazer. Nessa primeira aula, eu vou ensinar vocês a fazer o square, que é esse quadrado aqui, ó. Na próxima aula, eu vou ensinar vocês a emendar e terminar ele. Estou deixando a medida do square do porta-papel higiênico aqui embaixo. Vou deixar tudo certinho aí para vocês verem. Vem comigo para vocês aprenderem. Eu vou fazer ele com três cores de barbante cru e esses dois barbantes mesclados, o verde e o laranja. Esses dois aqui é número 6, esse laranja aqui é número 4. A agulha que eu vou trabalhar é 3,5. Eu tô começando com o barbante cru. Vocês vão fazer o anel mágico, né? Aqui, ó. Vai pegar aqui, puxa pra cá. Aqui você vai fazer um bem apertadinho aqui, ó. Aí você vai contar um, dois, três. Sem contar esse primeiro, eu fiz três correntinhas. Agora você vai fazer mais um ponto alto aqui. Tem que dar 16 pontos altos, mas é tudo assim, ó. Faz dois, faz uma correntinha, faz mais dois aqui, ó. Tá vendo? Aí. Vamos subir mais um aqui. São dois, quatro pontos aqui, ó. Quatro pontos altos. Agora. Aqui você vai pôr uma correntinha. Cada dois pontos altos você põe uma correntinha. Um, dois, uma correntinha, dois pontos altos de novo. Tem que dar 16 pontos altos. Esse aqui que eu tô fazendo é o de quatro bloquinhos. Agora, uma correntinha. Aqui você vai subir um ponto alto. Mais outro ponto alto junto aqui, ó. É dois pontos altos junto, ó. Agora você vai uma correntinha. Você vai subir um ponto alto. Mais um ponto alto no mesmo lugar junto com esse, né? Aqui já deu seis bloquinhos, tem que dar oito. Uma correntinha. E você vai erguer dois pontos altos aqui junto. Um, dois. Uma correntinha, mais dois pontos altos aqui junto. Um, dois. Aqui eu terminei os oito bloquinhos de dois pontos altos. Total tem que dar 16 pontos altos. Depois aqui eu fiz uma correntinha, agora eu vou contar um, dois, no de três aqui eu fecho a rodinha aqui, ó. Tá vendo? Aqui você já pode cortar o barbante, ó. Esse barbante que ficou aqui atrás, aqui, eu desfiei ele e agora eu fiz um nozinho. Eu vou fazer outro nozinho aqui para poder cortar, tirar ele. Aqui não desmancha de jeito nenhum. Deixa eu cortar aqui, ó. Esse aqui você pode cortar também, ó. Agora eu vou fazer essa parte verde aqui, ó. Ó, vocês vão marar ele aqui, ó. Aqui é onde fez a correntinha, ó. Aqui, ó. Aí você vai dar dois nozinhos aqui para ficar bem feitinho. Dois. Aqui onde eu fiz a correntinha, aqui você vai subir um, dois, três, quatro correntinhas. Depois você vai virar aqui, subir mais um ponto alto aqui. Esse outro ponto alto que eu fiz é no mesmo lugar do primeiro. Agora vocês fazem uma correntinha. Aqui você vai pegar onde eu deixei a correntinha. Fiz uma correntinha aqui na ponta, ó. Aí você vai fazer ponto alto e duas, aqui é duas correntinhas aqui no meio, aqui, ó. No meio dos dois pontos altos, ó. Eu preguei junto, ó, tá vendo? Os dois pontos altos é no mesmo lugar. Agora aqui faz uma correntinha e vem aqui onde eu fiz uma correntinha. Então você vai fazer um ponto alto, duas correntinhas. Aí você vai pregar no mesmo lugar aqui, ó. Mais um ponto alto. Aí são dois pontos altos no mesmo lugar. Aqui é uma correntinha, né? Aqui você vai erguer um ponto alto aqui, né? Duas correntinhas. No mesmo lugar, você vai subir mais um ponto alto. Aqui você faz uma correntinha. E aqui você vai fazer mais um ponto alto.
duas correntinhas e mais um ponto alto no mesmo lugar. O processo é esse, a hora que eu terminar, eu retorno com vocês. Ó, pessoal, já tô no finalzinho. Agora que você vai fazer uma correntinha, né? Aí você vai pegar logo aqui, ó, na segunda correntinha, você pega aqui, ó, pra fechar, ó. Tá vendo? Agora aqui você vai arrematar, pra depois pôr outro barbante. E pra arrematar eu faço assim, ó, eu vou ponhando aqui dentro, né? Ó. Vai ponhando assim, ó. Você fazendo isso aqui, ó, ele vai ficar bem firme. Agora você já pode cortar. Ó, o laranja você vai amarrar aqui onde fez as duas correntinhas. Aí você faz dois nó pra ficar bem firme. Dois. Aqui, pra começar, você vai fazer seis pontos altos. Primeiro faz três correntinhas aqui, ó. Aí vai dar um, dois. Dois pontos altos, contando com a correntinha. Três. Quatro. Cinco. E seis. Agora vocês puxam um pouco assim. E, ó, vocês vão pegar aqui no cantinho, depois você pega aqui e puxa pra cá. Daí você vai erguer três correntinhas. Uma, duas, três. Aí você vai enfiar aqui dentro e fazer assim. É, é tipo um picôzinho. Aí você vai fazer mais três correntinhas. Pegar aqui dentro. Mais três correntinhas. Uma, duas. Duas, três. Pegar aqui dentro de novo. Ó, fica tipo picozinho, olha que bonitinho que fica. Esse aqui é um ponto pipoca, tá vendo? Ó, vocês fazem uma, duas, três correntinhas. Agora, vocês vai, esse do meio vocês deixam. Você vai pegar esse aqui, aqui dentro, ó, tá vendo? Aí, um, vai fazer seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Agora você dá uma puxadinha assim, pega aqui nesse cantinho aqui e puxa pra cá. Puxa aqui, ó. Aí você vai fazer um, dois, três correntinhas. Depois que você fez as três correntinhas, você vai pegar aqui dentro, esse ponto sem laçado aqui, ó, e vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. Agora faz outro ponto sem laçada e sobe mais três correntinhas. Uma, duas, três. Pega aqui de novo, faz um ponto sem laçada. É, faz um, dois, três. Três correntinhas. Aí vocês vão pular esse e pegar aqui no segundo. Fazer seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Puxa aqui e pega aqui, ó. Aqui vem pra cá. Aqui você vai fazer três correntes. Uma, duas, três. Aí você vai pegar aqui dentro, né? Na ponta aqui, ó. Aí você vai contar mais três correntinhas. Duas, três. Aí você põe aqui também, no mesmo lugar. Agora aqui você vai fazer uma, duas, três correntinhas. Vai por aqui dentro, bem aqui atrás, ó. Depois você vai fazer três correntinhas. Uma, duas, três. E vai pegar aqui dentro, né? Você vai pular esse vãozinho aqui. Vai pegar aqui e vai fazer seis pontos altos. O processo dessa volta é desse jeito aqui. Eu vou terminar, já retorno com vocês. Ó, pessoal, já terminei a volta laranjada, já fiz os biquinhos, tudo, né? Agora eu vou amarrar o barbante cru. Vou pegar aqui dentro do verde e puxar aqui, ó. Quer ver? Puxar o barbante cru pra cá, né? E vou prender ele aqui, prender aqui em cima, ó. Quer ver? Aqui, ó.
Dá dois nó bem apertadinho. Ó, eu marei o verde com o laranja, ó, tá vendo? Agora vocês vai subir aqui três pontos alto. Primeiro faz três correntinhas, né? Depois você vai subir três, mais dois pontos alto aqui, ó. São três com da correntinha. Dois e três. Tá vendo? Três pontos alto. Agora você vai fazer duas correntinhas e vai colocar aqui três pontos alto no mesmo lugar do outro. Um. Dois. Dois. E três. Ó, três pontos alto aqui, três aqui. E aqui eu pus duas correntinhas. Isso aqui é o cantinho do quadrinho, ó. Agora aqui você vai fazer uma, duas, três correntinhas. Aí você vai pegar aqui, aqui embaixo aqui, ó. Pega o verde junto. Aí aqui você vai fazer três pontos alto. Um, dois e três. Tá vendo? Esse aqui só vai três pontos altos só. Agora vai uma, duas, três. Ó, fiz três correntinhas. Agora você vai laçada, coloca aqui no verde, aqui embaixo, ó. Puxa pra cima. Aqui você vai fazer três pontos altos. Um, dois e três. Agora você faz duas correntinhas. E mais três pontos alto aqui dentro, no mesmo lugar. Um, dois e três. Isso aqui é mais um cantinho, é o segundo. Agora eu vou fazer três correntinhas, duas, três. Aqui você vai pregar três pontos alto. Um, dois e três. Ó, três. Agora eu vou fazer três correntinhas. Duas, três. Aí você vai aqui dentro, ó. Pega no verde aqui embaixo, viu? Três pontos alto aqui, ó. Aqui dentro, ó. Tá vendo? Pegando com o verde junto. Um, dois e três. Agora você faz duas correntinhas, mais três pontos altos aqui dentro. Um, dois e três. Ó, fiz mais um cantinho aqui, tá faltando só mais um cantinho. O outro cantinho vai ser bem aqui, ó. Eu vou finalizar essa volta, já retorno com vocês. Terminei a primeira volta com o barbante cru. Olha, eu tô começando aqui do cantinho. Então, você vai fazer um, dois, três correntinhas. Aí, você vai subir aqui, mais dois pontos altos, três com da correntinha. São três pontos altos aqui. Dois e três. Duas correntinhas. Mais três pontos altos aqui, ó. Um. Dois. Ó, o terceiro vocês colocam em cima do ponto alto aqui, ó. Dois pontos altos aqui dentro e um fora. Então, agora você vai por cada ponto alto, você vai colocar um. Agora aqui vai ser fechado. Aqui. Agora nesse vazio aqui, você vai colocar dois pontos altos. Um. Dois. Depois aqui, cada ponto alto, você vai colocar um ponto alto. No meio é só dois, tá? Aí, ó, cada ponto alto, você coloca um. Aqui na correntinha, você vai colocar mais dois pontos altos. Um. Dois. Agora, cada ponto alto, você coloca um ponto alto.
Agora aqui o cantinho, você vai colocar dois aqui dentro. Um. Um. Dois. Duas correntinhas. Aí você vai colocar dois aqui dentro. Um. Dois. Cada ponto alto você vai colocar um. Ó, o procedimento dessa volta é desse jeito aqui. Eu vou finalizar já a volta. Ó, pessoal, terminei mais uma volta com o barbante cru. Agora tem mais outra volta. Ó, vocês começam aqui do cantinho. Aí você vai subir três correntinhas. Aí você vai pôr mais dois pontos altos aqui dentro. Um. Dois. São três pontos altos, né? Contando com a correntinha, três pontos altos. Agora duas correntinhas. Aqui dentro vocês vão apoiar mais três pontos altos. Um. Dois. E três. Dois pontos altos dentro de três coloquei aqui fora. Agora vocês fazem duas correntinhas. Aí você vai pular um, dois, no de três, você vai fazer um, dois, três, três pontos altos. Agora você vai fazer duas correntinhas, você vai pular um, dois, no de três, você vai fazer mais três pontos altos. Um, dois. E três. Agora você faz duas correntinhas. Conta um, dois, no de três. Você vai fazer três pontos altos agora. Cada ponto alto você coloca um. Um, dois. E três. Tem que dar três bloquinhos de três pontos altos. Agora a gente vai fazer o cantinho, ó, duas correntinhas. E aqui dentro você vai pôr três pontos altos. Um, dois e três. Duas correntinhas. Aqui dentro você vai pôr mais três pontos altos, para ser o cantinho. Um, dois. E três. Duas correntinhas. Agora você vai contar um, dois, no de três. Você vai pôr três pontos altos, um cada ponto alto. O processo dessa volta é esse aqui. Entre os cantinhos aqui, você tem que colocar três bloquinhos aqui. Um, dois, três. Ó, pessoal, terminei a última volta com o barbante cru. Agora vai ser a laranjada. Ó, com laranjada eu vou fazer só três lados. Aí eu vou deixar um lado sem fazer, que é o lado que vai emendar aqui, ó. Ó, e como eu passei o fio aqui por baixo, eu vou marar aqui, ó, pra ficar firme, viu? Já prendo ele aqui. A volta laranja vai ser igual esse aqui, mesma coisa. Diferença que vai aumentar mais um bloquinho, vai ser quatro. Aqui vocês vai fazer três correntinhas, uma, duas, três. Aí você vai fazer mais dois pontos altos aqui. Aí você vai fazer duas correntinhas. E aqui vai prendendo a linha, o barbante aqui vocês vai prendendo, ó. Aqui vai fazer três pontos altos. Um, dois e três. Agora vocês podem cortar isso aqui. Agora vocês fazem duas correntinhas. Aqui dentro vocês vão colocar três pontos altos. Um, dois e três. Duas correntinhas, três pontos altos de novo.
Olha, essa volta é a mesma coisa dessa daqui, ó. Aqui eu vou fazer mais dois bloquinhos igual esse, depois aqui o cantinho, tá vendo? Vou fazer três lados, depois eu volto com vocês. Ó, terminei a última volta aqui, que laranjada, né? Os três lados. Ó, aqui no cantinho eu fiz só três pontos altos, porque aqui eu já vou emendar aqui, no outro vídeo. Vou emendar aqui. Eu vou ensinar para vocês como emenda, por isso que eu deixei aqui sem fazer. E aí, pessoal, o que vocês acharam da minha aula? No próximo vídeo, eu vou ensinar como que emenda aqui, porque eu deixei uma parte sem terminar aqui, ó. E aí eu vou terminar o porta-papel higiênico, e aí eu vou mostrar para vocês como que é atrás. Ó, atrás é simples, ó. Vou fazer essa parte de trás, fazer o biquinho, vou fazer tudo. Só que esse aqui eu vou fazer com dois quadrinhos só para ensinar para vocês. Aí, se vocês quiserem, vocês podem fazer com três ou com quatro quadrinhos. Pode fazer o tamanho que vocês quiserem. O processo vai ser a mesma coisa. Se você gostou da minha aula, compartilhe o vídeo com o pessoal. Deixa seu gostei, inscreve no meu canal. Até o próximo vídeo. Tchau!